Fala galera, beleza? Hoje nós vamos dar um talento, olha, dar um talento nessa caixa que queimou a fonte. Vamos trocar a fonte, certo? Pôr uma fontinha maior e dar o procedimento aí nessa caixinha de som e interligar ela nessa outra caixa aqui, ó, para tocar as duas igual. Certo, galera? Já volta aí, segura aí. Aí, galera, ó, funcionando tudo certinho agora. Uma caixa ligada na outra, controla, essa daqui controla as duas. Funcionando tudo certinho. Troquei a fonte, coloquei uma fonte maior, módulozinho ligado certo. Fiz um cabo de 5 metros. Fiz um cabo de 5 metros para a caixa ficar onde não ficar junta, não precisa ficar junta. Certo, galera? Quem não é inscrito, inscreve no canal aí, ó. Estamos fazendo vários vídeos aí, graças a Deus. É isso aí, galera. Valeu, obrigado, hein?